Michelzinho, fica mais ou menos uns 5 metros longe de mim aqui, ó. Ó, fico. Vem pra cá aqui. Eu vou aí, padre. Tô indo. Agora nós vamos ligar aqui a nossa plateia digital. Maravilha. Pronto. Vamos ver aqui. Bens. Olha só quem está aqui. Só gente boa. Já tô vendo a Thelminha aqui, a minha querida amiga. Thelminha tá aí, ó. Não. Gente boa. Tá ouvindo, Thelminha? Tá ouvindo o padre aí? É? Legal. Dona Isabel. A dona Isabel ali, coisa linda. Wanderson. Michele Almeida. A Elissarte, a Patinha tá ali também. Ô, Patinha, você tá em câmera lenta? Tá paralisadinha? Tá paralisadinha. A Roseli, quem mais? Vai falando os nomes aí, Michelzinho. Vamos lá, a Roseli, tem a Viviane, que sempre tá aqui com a gente. A Ana Paula, lá da Santíssima. Ei, Ana Paula, minha querida. Ó, o Antônio, lá do Rio de Janeiro, aí, padrão. Rio de Janeiro, continua lindo. Ó a bigodeta do Antônio, a bigodeta do Antônio. Rapaz, esse bigode tá parecendo, sabe quem? Osmar Sharif. Oh. Que, rapaz? Vamos lá. Que mais? A Patrícia, da Santíssima Trindade. Ô, Pati! Santíssima Trindade. Cadê o homem? Cadê o maridão? Ei! Que mais? Ô, Marcião, lá tá. Debrinha, olhinho de gato, tá lá. Debrinha, olhinho de gato. A Laide. Ô, dona Laide. Ô, minha linda. Deus abençoe. Vinícius. E a Elaine tá aí. Só gente boa. Só gente boa. Gente, então olha só. Então, nesse momento, nós vamos preparar. Michel vai estar aqui intercedendo junto com o padre, Ministério de Música. Eu peço para você que está em casa, nós vamos fazer novamente esse momento. E nós vamos terminar com ele. Momento com Deus. Vocês lembram da semana passada? Quando indagaram Pedro, quem foi que indagou ele? Alguém que estava doente, alguém que estava falando assim: olha, tem alguma coisa para me dar? E Pedro falou: ouro e prata eu não tenho, mas o que eu tenho, eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, levanta-te e anda. Então agora o padre, mais uma vez, junto com o Ministério de Música, o Michel, que está aqui, que é um rapaz de oração, eu vou convidar você a levantar as suas mãos sobre mim, Padre Marcos, para que eu seja a boca de Deus, para que eu possa adentrar agora lugares onde a luz de Cristo precisa chegar. Levanta a sua mão, já vai pedindo o Espírito Santo de Deus sobre a minha vida. Espírito Santo de Deus. E eu vou pedir para que os irmãos da plateia, isso, coloque agora a intenção, para que o padre possa ler. Põe bem pertinho da câmera. O padre vai orar em particular agora por circunstâncias de morte, por circunstâncias de aprisionamento. Vai orando agora. Peça agora que a Virgem Mãe, Nossa Senhora, cobrindo agora todo o meu ser como sacerdote, eu vou agora em nome de Jesus entrar agora lugares escuros, mas eu levo a luz do Espírito dele. Eu levanto as minhas mãos sacerdotais e levanto agora esse clamor pela vida de muitos. Jonas, Isidoro, no nome de Jesus,
Eu imponho as minhas mãos sobre você, filho de Deus. E junto com o povo, vai orando agora, povo, nosso povo brasileiro, que está junto com o Padre Marcos. Nós impomos as mãos. E eu, como sacerdote, em nome de Jesus, Jonas, clamo pela tua vida. Deus te chamou. Ele te visita agora. E a vontade desse Deus é desamarrar tudo que foi amarrado na tua vida. Em nome de Jesus, o Espírito do Senhor te visita agora. Seja quebrada pragas, maldições, tudo aquilo que é falsa enfermidade. E a vontade do Senhor acontece agora na tua vida, Jonas. Terêncio, Terêncio, no nome de Jesus, eu levanto as minhas mãos sacerdotais pelo ministério a mim confiado em nome de Jesus. Eu clamo pela tua saúde, homem. O Senhor te visita agora. Vem Espírito Santo. Vem Espírito Santo. Sobre a saúde, a vida do Terêncio, Senhor. Levanta os teus braços, vai orando pelo Padre. Ricardo, eu imponho as minhas mãos sobre a tua vida, filho. E no poder do Espírito do Senhor, eu peço a tua libertação. Jesus, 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 reina, Senhor. Derrama, Senhor, o teu querer, a tua libertação. Helenildo, Deus te chamou, Ele te visita agora. Adriana, nós oramos por você agora, filha. Você não está só. O Espírito do Senhor, Ele invade a tua alma, a tua vontade, Jesus. Reina, salva, liberta, abra as portas do emprego, Senhor. Agora levanta tuas mãos junto com o Padre. Levanta lá no alto. Você que está em casa, levanta a mão. Jesus, Jesus, pelo fim da pandemia no Brasil, nos hospitais, no mundo. Vá lá. Eu sei que ao invocar teu santo nome me escutarás. Eu sei. Mais uma vez, eu sei que ao invocar, eu sei que ao invocar teu santo nome, me escutará, Senhor. Vem, vem, Espírito Santo, sobre o nosso país, sobre os desempregados, vai. Vem, Senhor Jesus, vem, vem com teu poder sobre aqueles que sofrem com a depressão. Você que tem vontade de tirar a sua própria vida, em nome de Jesus, levanta-te. Oh, Yalashira, em nome de Jesus, eu ordeno, saia todo espírito do maligno sobre a tua vida. Eu ordeno em nome de Jesus, caia agora toda força da morte. Oh,
Jesus venceu. Jesus, Senhor, Jesus, cura, cura, Senhor, cura o teu povo, Senhor. Levanta teu braço, vai lá. Jesus, Jesus Cristo, Jesus Cristo, vai orando no Espírito agora, forte. Vai orando, levanta o braço. Mônica, Mônica, em nome de Jesus, a sua vida é resgatada agora. Jesus te visita. Vem, vem, Espírito Santo, dos quatro cantos da terra, desça sobre a vida desta mulher. Jesus te chama. Jesus te visita, Mônica. Ele te dá o remédio. Caia, cai, em nome de Jesus. Saia toda maldição na sua vida, em nome de Jesus. Todo estágio de morte, traumas, rejeição, sai, saia, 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 espírito de morte, caia, caia, caia. Hoje era lá. Vem, Espírito Santo, venha sobre o Brasil, venha sobre os hospitais, venha sobre as famílias. Liberta, Senhor, cura, Senhor, restaura a face da terra. Eu levanto as minhas mãos sacerdotais e declaro que o nome de Jesus celebra a vitória agora. Vamos lá. Jesus, cura. Jesus, liberta. Jesus, Jesus Cristo. Jesus Cristo, Jesus, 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 reza o povo de Deus, Jesus, ora na sua, ora na sua, vem, Senhor, vem, Espírito Santo, vem, vem, liberta minha família, liberta, Senhor, ora na rada sobre esse meu irmão que sofre com o câncer. Eu tomo posse, Senhor. Levanta teu braço, irmãos. Vai lá. Jesus Cristo é. Solta a oração. Levanta o braço. Isabel, Hermínia, Bia, o Senhor visita a tua vida. Isabel, Hermínia e Bia, o Senhor está no seu poder. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Que recorremos a vós. Glórias sejam dadas ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém, Jesus. Amém. E assim nós terminamos esse mover de oração. Que Deus te abençoe, te guarde e te livre de todo mal. Diga o nome dele, vai lá. Jesus, ele venceu a morte. Jesus, eu creio e professo. Jesus, Jesus Cristo é o Senhor. Jesus, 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 Jesus.
Jesus, Jesus Cristo é.